bom dia, Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 142. Já vi que o Rodrigo já chegou aí. Bom dia, Chibentos, Chibados, Chibeteiros. É, pois é, já queria aqui deixar um salve já pra galera que chegou logo cedo. Thales Andrade, Rodrigo, Túlio, Fábio Oliva, André Costa, Edu Hirata, Welber, bom dia, Antônio Júnior. Bom dia, galera, bem-vindos a mais um Morning Crypto. Vão chegando, pega aí sua caneca, sua jarra de café, sua caneca de chá. Se você tiver uma caneca do Morning Crypto, obviamente, né? Obviamente, você tá logo provando que é membro do bloco, né? Tamo junto, galera. Bom dia a todos. E vamos, que hoje tem uns temas interessantes. A Watch Party de hoje eu vou deixar pra vocês decidirem, né? A nossa série preferida, na sauna do Morning Crypto. Podia até chamar, né? Na sauna com Morning Crypto. É, ela acabou. E aí a gente tem que sair em busca aí de novas séries. Mas antes de fazer uma votação para a série nova, que tá aqui na pauta, eu quero tentar fazer uma Watch Party com uma série que eu achei na própria Twitch aqui com o Prime, que o primeiro capítulo dela é fenomenal. O primeiro capítulo chama Lavagem de Dinheiro, Como Fazer. Eu achei demais, assim, quero muito assistir. Ela é uma das séries que estão disponíveis aí para Watch Party por dentro da própria Twitch, né, utilizando aí com o Prime e tal. É uma parada da Twitch aí para fazer Watch Party de filmes aprovados por eles, assim, né? Não teria problema de direitos autorais fazer assistir essas séries com eles. Eu achei o nome bem sugestivo. Renan, obrigado pelo sub, valeu pelos 5 meses, tamo junto. Tem que lembrar que a galera tem que ter Prime pra ver junto, Túlio. Eu nunca fiz a Watch Party, tem que ter Prime? Se tem que ter Prime, é o bicho pega, né? Aí eu tenho dois problemas, porque a maior parte dos projetos que tem de vídeo pra poder assistir, eles têm direitos autorais. Ixi, peraí que caiu uma parada aqui atrás. Deixa eu recuperar aqui, peraí. É da minha lâmpada. Eita, aqui deu tudo errado. Peraí que eu... Aguenta aí que eu vou ter que fazer uma pausa estratégica. Um segundo, eu tô de volta. Cadê o negócio? Pronto, voltei. Deu ruim, mas tô de volta. Né, caiu as paradas aqui atrás, aqui eu tive que arrumar correndo, meu Deus. Tem ghosts correndo aqui atrás da minha mesa hoje. Vai ver um ghost, passou um pé aí num fio aí, saiu derrubando iluminador, caíram as paradas tudo. Mas tamo de volta. Então, tem que lembrar a galera que tem que ter Prime ou Sub. É, pois é, a série é muito boa, cara. Eu tô pensando aqui como que a gente vai fazer. E a gente tem um problema. Ah, não, aposto até... Foi o Ghost que passou aí e derrubou minhas coisas. Né? Passou um pé ali atrás e derrubou uns fios aí. Foi iluminador, foi tudo pro limbo. Tudo pro chão. Paixão. Mas, então, essa questão de ter sub, ela é um entrave, sem sombra de dúvidas. Por outro lado, pode ser que seja um incentivo pra galera dar sub, né? E ajudar a gente, de repente, né? Até chegar mais rápido aí no sorteio da Ledger. Por falar nisso, ó, já estamos com 62 inscritos de 200. 31% aí da nossa meta pro sorteio de uma Ledger Nano X.
que é a quinta hardware wallet sorteada aqui no programa. Pois é, tamo a caminho. De repente pode servir de incentivo aí pra galera dar uns subs, poder fazer participar da Watch Party? Pode ser, né? Como ela vai ser no final do programa, de repente pode rolar. De repente pode rolar. O tema é legal, o programa é legal. Essa Watch Party vai ser bem interessante, viu? Porque o primeiro capítulo, eu tô mega curioso pra assistir. Vamos ver, vamos ver. E como eu tava dizendo, o problema dos vídeos do YouTube é que eles podem desmonetizar o canal, né? E aí é ruim, cara. Putz, porque eu vou ficar na dependência de filme do YouTube. Se eu abrir um Netflix aqui, eu tomo strike. Se eu abrir um Netflix ou abrir qualquer filme do Amazon Prime, eu tomo strike. Só consigo fazer os watch parties dos filmes que eles permitem. Sens Gold. Ô, Jagli, valeu pelos 3 meses. Tamo junto. Valeu pelos 3 meses. Então, aproveitando, se você tem o Amazon Prime, você tá aí no chat, você tem o Amazon Prime que te dá acesso a milhões de livros, músicas, filmes, seriados, descontos, frete grátis na Amazon, deixa o seu Amazon Prime aí, que além de ajudar a gente a melhorar e produzir mais conteúdo pro nosso canal, você ainda pode participar do sorteio da Ledger Nano X, que é a Ledger top de linha aí, a hardware wallet para você armazenar com toda a segurança suas criptomoedas, suas altcoins, suas shitcoins, suas memecoins e o seu Bitcoin, o pai de todos, a primeira criptomoeda que funcionou de verdade e a maior de todas, né? Maior de todas. Mas se não quiser fazer sua inscrição com a Amazon Prime, também faça sua inscrição. Você pode fazer sua inscrição através diretamente pela Twitch, custa R$7,90. Com R$7,90 você participa dos sorteios, você participa da nossa DAO, inclusive ajuda aqui o programa a tomar os rumos, né? A comunidade define os rumos do próprio programa. Tem algumas pautas sendo votadas lá na DAO nesse momento. E por falar em DAO, ontem o Elber fez um teste, O Elber fez um teste, também não conseguiu sacar os valores. Eu fiz o teste, não consegui sacar os valores lá de dentro da DAO, né? Que já estavam aprovados aí pela votação da comunidade. E mandei outro e-mail pros caras. Tirei print de tudo, mandei o vídeo do Elber, fiz um outro vídeo, tirei print de passo a passo e tal. Eu falei, galera, é como vocês estão acompanhando. Agora, né, não tem desculpa, velho, o que tá acontecendo? A gente não tá conseguindo sacar os recursos. Inclusive, eu tirei print até da página de permissões. Olha lá, o que tá acontecendo, né? Vamos resolver essa parada com a DAO aí. Apesar de que ela tá na testnet, né? Mas eu quero descobrir se o problema dela rola na testnet só, ou se é um problema generalizado. Uai, né? Para a gente conseguir começar a utilizar a DAO, inclusive pra usar os recursos da DAO em DeFi, os recursos precisam conseguir sair da DAO primeiro, né? A parte da votação tá funcionando. Agora, por que que o saque? Eu só quero sacar os fundos, né? Por enquanto a gente tá testando sacando pra própria DAO, mas tem que conseguir tirar os fundos de lá. Aí a gente consegue botar esses fundos num DeFi. A gente testa num DeFi de testnet primeiro. E depois a gente pode fazer alguma coisa e ir para um DeFi real, né? Na própria Polygon. Vai ser interessante. Esses testes podem ser muito interessantes para a gente, com a comunidade gerenciando os próprios recursos. Interessante, né? Interessante fazer um investimento no próprio ambiente DeFi, no próprio ambiente descentralizado dentro da Polygon. Vamos testar. Primeiro a gente precisa conseguir resolver o entrave que tá lá travando. E por falar em recursos travados, a gente vai falar de recursos travados também. Já anota aí, tem recursos travados, o smart contract com mais recursos presos em toda a história do Ethereum. Vamos falar sobre ele. Vamos pro Pagamarreco. Vamos para o Pagamarreco de hoje. Cadê o Pagamarreco de hoje? Aqui, ó. Ah! Já tá aberto, ó. Sorteio de hoje, 2.142 sats do Morning Crypto 142. Então, se você tá no chat aí, já pega o seu ticket.
Não deixa pra pegar o ticket de última hora, porque vai vir aquele contador malandro lá e a galera deixa pra pegar de última hora e não consegue pegar porque o contador passou, eu fecho mesmo. Né? Então tem o período aí da live pra poder, pegar o seu ticket pro sorteio de hoje. Tá, já tá rodando aí 45 minutos, tem dois participantes até agora. Dois participantes, já tem uma galera aí assistindo. Tem dois participantes. Jota, solta aí uma exclamação Tico, ticket, né? Aí no chat, pra você já pegar o seu ticket gratuitamente para o sorteio dos sats de hoje. Vamos pagar mais. Hoje a gente vai ficar de olhar a variação da Tezos. Se ela estaria positiva ou negativa. Em que pé será que ficou a Tezos? Então vamos lá, ó. Que rufos tambores. Eu que vou ganhar mesmo. Nem se inscrevam. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. O cara chega no Red Bull e palhacitos, né? Logo cedo. Ah, não vai ser, não. Vamos... Ah, bom, do sorteio, né? Vamos ver se vai ganhar também, já começando o aquece aqui na aposta na variação da Tezos. Então, que rufos tambores. Menos 27%. Minha nossa. Não, o Fabilion está que tá, né? Fabilion está que tá. Então olha só, negativou. Então, ó, a galera que apostou em negativo, se deu foi é bem. Nossa, cara, mas caiu tudo lá atrás e meu mouse tá travadaço. Não tô conseguindo nem arrastar meu mouse. Então, ó lá, foram 2.113 bloquitos no fundo atual. 57% apostou que estaria positivo e 43% apostou que estaria negativo. Quem apostou em negativo, se deu foi é bem. Então, vamos lá, ó. Negativo. Caramba, tá com spread nervoso aqui entre dólar e Bitcoin, hein? Quase 5%. Quase não. Pra Ether tem 5% de spread agora na Tezos? Aff. Vou falar dinheiro isso aqui, hein? Dinheiro. Quem tem bote de arbitragem aí, quem faz arbitragem... Caracas. Então, ó. Negativo. Então, quem apostou em positivo, paga marreco, passem os seus bloquitos. Pera aí que a Miriam tá mexendo aqui atrás. Oi. Nossa, eu consegui travar o cabo do modo? Obrigado. Ela foi me socorrer ali, destravar os cabos do mouse ali, que o bicho tava... Quem que levou? Ganhou, né, Miriam? Ó, o Fábio tá perguntando se você ganhou aí. Ela falou, vai ver. Ela chegou agora, vai ver. Né? Então, galera que apostou em negativo, se deu bem. Vamos para a pauta de hoje. Vamos falar de governos reguladores. Tem notícias aí, inclusive do Cazaquistão. Talvez tenhamos descoberto o porquê do Cazaquistão. Não sei, pode ser só coincidência. Não sei. Mas o porquê do Cazaquistão, talvez... ter começado a cortar energia aí das mineradoras de Bitcoin. Vamos discutir isso já. Vamos falar de notícias de mercado rapidinho. Tem umas coisas interessantes pra gente bater um papo. NFT e metaverso. Tem celebridades entrando no universo de NFT aí que deixou a galera de cabelo em pé. Teve até blockchain falando, não tenho nada a ver com isso não. Não tenho nada a ver com isso não. Vocês vão ver a treta que tá acontecendo. E vamos pra nossa Watch Party aí. Vamos ver se rola essa Watch Party aí. Com esse, pela Twitch hoje. Vamos ver qual é que é. Nunca fiz. De repente, né? De repente, sem quebrar nada. Cazaquistão. O Banco Central do Cazaquistão emitiu um relatório com os resultados do seu projeto piloto da sua CBDC. Vejam só vocês. O Cazaquistão, então, rodou o projeto piloto deles de CBDC, emitiu o relatório final com as suas considerações,
E tem algumas coisas pra gente falar sobre esse relatório, né? Bom dia, Manuel. Bom dia, Dom Diego. Bom dia, quem mais chegou aí? Balestro Guilherme. Bom dia, que eu vi aqui, Antônio Júnior. Bom dia também. Perdi alguém? Ah, já correu um monte, né? Perdi. Mas bom dia, galera. Bom dia, Lambarré. Bom dia, galera que vai chegando aí. Então, veja só você. Será que a gente não pode levantar uma discussão? Link do relatório aí na tela para vocês. Será que a gente não pode levantar a discussão sobre o interesse do governo de promover a sua CBDC ao invés de permitir que a mineração de criptomoedas aconteça no país? Não faz sentido de alguma maneira? Pois é, a gente sabe que os governos estão nesse momento lutando contra a vida das stablecoins e deixar um pouquinho de lado as criptomoedas em geral. Mas o Bitcoin, o nosso Bitcoin, aquele Bitcoin, o pai de todos, ele é o cara que oferece risco aí ao sistema financeiro, né? Porque é inevitável que em algum momento as pessoas vão cair na real e vão começar a utilizar muito mais Bitcoin para suas transações eletrônicas do que as moedas do país. E a gente sabe também que a CBDC é uma versão de um dinheiro ruim. Então é uma versão digital de um dinheiro que é ruim por natureza. Né? É um dinheiro que é ruim por natureza. Dinheiro do Estado, dinheiro fiduciário. O governo sempre vai falar que é o dinheiro do Estado que promove a, sei lá, qualquer coisa, o progresso do povo, o progresso do país e blá blá blá. E vão sempre achar uns adjetivos bonitos, porque tem uma equipe de marketing lá muito bem paga com dinheiro público pra poder falar bem do governo, não importa qual, né? Mas, bom, é o governo do estado que tem lastro. Pois é. Então, olha só. Governo do Cazaquistão fez os seus testes, executou seus testes e relatório oficial saiu. É interessante do ponto de vista de entender como que o governo se relacionou com a sua CBDC. Só batendo o olho aqui, você não precisa nem avançar muito, que você já sabe que essa CBDC foi feita num DLT e não num blockchain, né? Porque olhando, só batendo o olho nessa imagem, a gente já vê que tem uma figura central, não colocada por acaso ali no meio, que é o R3. E um dos feedbacks de experts é justamente do cara de moedas digitais e mercados de capitais da R3. Ou seja, a R3 esteve envolvida no desenvolvimento dessa CBDC, tá? Então já sabemos qual foi a infraestrutura utilizada para a emissão. Eu já comentei aqui no Morning Crypto também que o Corda, que é o DLT Open Source da R3, inclusive que foi utilizado aqui para a criação desse projeto piloto, a forma que você cria moeda neles é muito simples, né? Quando a gente recebeu o treinamento lá do R3, quando a gente estava no Google, incubado lá no Google ainda, o processo é super simples. Você dá um comando, criou a moeda. Aí você pega e manda a moeda para o outro. Não existe você não tem nem que fazer como, por exemplo, nos blockchains, criar um bloco Gênesis ou criar um smart contract para criação do token, que fica tudo registrado. Não, cara, você só dá um comando, criou o dinheiro e você manda o dinheiro de um para outro e o outro recebeu, tá na conta dele. É tão simples quanto isso. Por isso que o R3, ele é muito queridinho nesse momento, muito possivelmente vai estar no centro da criação das CBDCs ao redor do mundo. É a infraestrutura que vai estar por trás. Porque é tudo que os bancos querem, tudo que o governo quer. A possibilidade de você dar um comando e criar dinheiro do nada, sem ter uma origem para esse dinheiro.
né? Então, bom, continuando. Cadê a parte que interessante aqui? Aqui tem o roadmap e tal. É isso que eu queria mostrar. Definições. Definições, a gente não precisa passar por definições agora. Aqui, beleza. Deixa eu dar um zoom aqui na página. Pra ficar mais legal aqui, pra gente poder ler melhor. Então ele vem aqui. Ele fala muito das vantagens e oportunidades. E tem uma parte pequena que fala de riscos aí. Sobre o uso, né? Então, para o cidadão, pro cara que eles consideram cidadão, a plebe, né? Conveniência e fácil uso do dinheiro digital garantido pelo Banco Central, né? Expandir a disponibilidade de meios de pagamento para regiões remotas ou mesmo sem que a internet esteja no ar. A transmissão de CBDC por meio offline é muito importante. A gente já viu aqui no Morning Crypto diversos países fazendo testes e emitindo relatórios sobre o uso de CBDC offline. É muito importante. Né? Os estudos que a gente acompanhou, os principais, os que estão mais avançados, já têm projetos piloto rodando com CBDC offline. Então você não precisará estar com celular ou... tá com internet para fazer uma transação de CBDC. Isso é importante quando a gente fala em inclusão financeira, né? Eles falam aqui de fees menores para pagamentos e remessas e aumento da segurança dos pagamentos. Para os negócios, né? Ele fala aqui, ó, você vai lidar com menos cash. Isso é fato, né? Vai lidar com menos cash e também vai lidar com menos fees de transação. Principalmente porque o comércio, a partir do momento que ele começa a usar a CBDC, ele talvez não precise mais utilizar meios de pagamento. Ou mesmo cartão de crédito. Apesar que cartão de crédito, para a galera que parcela, é que aqui não é tão comum parcelamento. Parcelamento é uma coisa muito brasileira, né? Mas para o mercado internacional, parcelar a compra, ter um cartão com créditos... não é tão comum. Os cartões, normalmente, eles são de débito. Então, você usou o cartão, ele já debita da tua conta. Isso é o mais normal, né? Então, eles não têm muito esse conceito de... E boleto também não existe no resto do mundo. Boleto é muito Brasil. Então, essa coisa de parcelamento, crédito... né? Então, é o cara... Por que aqui no Brasil tem muito cartão de crédito? Tem muito crédito? Porque a galera não tem dinheiro. A galera não tem dinheiro e quer comprar. Então, usa o cartão de crédito, paga aí 12% de juros ao mês, ou mais, né? E vai ter o seu dia, vai poder comprar as suas coisas. Então, no Brasil, fees de transação pro comércio, se a pessoa for pagar com crédito, CBDC com crédito, ainda não tem... Talvez seja uma inovação pro Brasil. É jabuticaba, né? Coisas que vão ser criadas aí para o mercado brasileiro. Otimização dos ciclos de pagamento, aumento da velocidade e eficiência, mitigação de riscos e novos serviços e novas possibilidades para pagamentos, né? Graças a esse dinheiro ser programável e pagamentos offline. E financiamento imobiliário ou automotivo ou empresarial. Então, Jeff, muito provavelmente é aí que os bancos entram, né? Não é você o dono da sua CBDC, mas passa a ser o banco. E aí o banco passa a te liberar um crédito de CBDC para fazer os pagamentos. Tanto é que quando você faz um financiamento imobiliário, o bem não é seu. Ele é do banco, né? Ele é do banco. E o banco arca com esse pagamento. Então, se você não tiver mensalmente um dinheiro para desbloquear o pagamento no banco, aí você tá ferrado. Então, é mais ou menos assim. O banco paga o valor total do financiamento, né? E você tem que ir pagando pro banco. Se você não pagar pro banco, o bem já é do banco. Ele só continua sendo banco. O bem só passa a ser seu depois que você paga. Isso é pro carro,
Isso é pro imóvel. Isso já é assim, né? Minha casa, minha dívida. Pois é, né? Para as organizações financeiras, estão dizendo é que podem ter novas formas de receita, novos serviços e novas facilidades, né? Baixo custo, onde ele chama de cash collection, é baixo custo para você guardar dinheiro, para você armazenar dinheiro dos outros. Você não tem que ter dinheiro papel armazenado, né? Você fala em mitigação de pagamentos, mitigação de riscos, você fala em otimização do ciclo de pagamento e baixos custos para remessas, para pagamentos cross-border. E para o Estado? Eles falam que melhora a eficiência dos pagamentos sociais e do governo. Tá, trazem transparência e rastreio para os pagamentos. Desenvolve a competição. Essa parte a gente pode sempre questionar, porque competição em relação ao governo é só para os amigos do rei, né? Melhora a inclusão financeira, aí eu acredito que possa, principalmente com pagamentos offline, melhora a inclusão financeira. Principalmente porque existe a grande chance das pessoas não precisarem de conta em banco, e a gente vai entender o porquê já já, né? E o desenvolvimento de inovações aí no setor financeiro. E aí eles trazem alguns exemplos de CBD, de aplicações, né? De uso, inclusive usando IoTs, né? IoTs para pagamento e tal. Pay as you go, é paga por uso da coisa. É como você pagou e desbloqueia o uso de alguma coisa e você está utilizando dinheiro do governo como token para controle de acesso e desbloqueio, né? Diretamente, pagamento de supply chain, principalmente pelo fato do dinheiro ser programável e tal. E aí eles trazem nesse report ainda diversos pontos, né? O que, que eles entendem aí por inclusão financeira, eficiência, né, da infraestrutura e tal. DT é o nome do projeto, do programa aqui, que é o Digital Tend. Digital Tend. Então esse é o DT, que vocês vão ver por diversas vezes nesse relatório. Aí ele fala da CBDC e do dinheiro cash, né? Principalmente as vantagens do dinheiro cash. Principalmente como uma vantagem, eles veem aí o comprador e o vendedor. Não tem que saber nenhuma informação adicional sobre o outro, né? É só passar o dinheiro para frente, né? Mas tem também riscos. Mas o que eu quero passar, eles explicam como que foi o projeto, a combinação aqui de diversas oportunidades que eles viram, tal, né? Inclusive, ó, fizeram um projeto aqui para recuperação em caso de perda do dinheiro, tal. Mas eu vou encontrar... É que é lá pra frente. Ah, dinâmica... Esse gráfico é interessante, ó. Dinâmicas de pagamentos utilizando cartão no Cazaquistão. Olha o crescimento em 2021. Crescimento em 2020 e crescimento em 2021. É muito louco. O verde são os cartões emitidos. E o cinza são os cartões usados. Olha o tamanho da discrepância de quase 50% entre o número de cartões emitidos e o número de cartões usados. Embora o número de cartões usados tenha crescido consideravelmente em relação a 2020, né? Quase 20% em relação a 2019. Tem uma discrepância muito grande aqui, tem uma simetria muito grande entre os dois números, né? O que mais que tem de informação legal aqui? Eu queria chegar na parte onde eles falam da privacidade. Vou achar. Ela tá mais lá pro fim. Se eu não achar, eu passo adiante e o link do relatório fica aí pra vocês, né?
Aí eles falam como que funcionam as transferências entre o banco. Node Notary é porque o Corda tem um nó que chama de notário. É um notarizador. Eles falam dos métodos aqui de transações offline, mas não é isso que eu quero ver. Tem uma informação mais lá pro final do relatório que eu achei. Aspectos regulatórios, não é isso. Definitivamente não é isso, mas eu vou achar, tô perto. Eles falam dos pagamentos que são privativos e como que funcionam os pagamentos privados. Eu achei interessante, tem um desenho, inclusive. Eu acho que eu tô perto, eu lembro desses desenhos aqui. Pera aí, tô chegando. Pera aí. Caramba, cadê o gráfico? Caceta. Aqui, achei. Pronto, tá na tela. Tá na página 37. Ó, Marcos, pandemia, né? De evitar a contaminação pelas cédulas. Concordo, faz todo sentido. Pelo motivo de estarmos numa pandemia, o uso do cartão de crédito aumentar. Olha só, as wallets, isso aqui é muito interessante. No projeto piloto do Cazaquistão, os usuários, eles trabalham com 3 chaves e não 2. Por quê? Porque para eles é importante que as transações sejam privadas entre os pares. Então, se eu tô mandando dinheiro, eu tô mandando minha CBDC, dinheiro digital do estado, por exemplo, pro Fabillions, só eu e ele vamos ver a transação que fizemos e o resto da rede não vai ver. Aí você fala, minha nossa, que maravilha então. Significa que o estado não vai monitorar todas as transações? Tá, não, pera aí. Lembra que eu falei que são 3 e não 2 chaves? Uma das chaves é uma chave chamada View Key. Essa chave proporciona a visualização de todas as transações na sua wallet. Mas as transações são autorizadas com a sua chave privada que está em suas mãos. Essa terceira chave, no momento da criação das chaves na wallet, ele gera uma public key que vai ser utilizada para receber recursos, é o seu endereço de recebimento. Uma spend key, que é uma chave privada que vai autorizar as transações a partir da sua wallet. E uma view key, que é criada e transferida automaticamente para o banco e governo. E aí o banco e governo, de posse da view key, consegue acompanhar todas as transações que aconteceram na sua wallet, né? Então assim, toda a comunicação ela é criptografada, utilizando aí, toda ela é criptografada, né? Ela utiliza a criptografia homomórfica, ela é privativa, mas ela não é uma chave mestre, Túlio, porque se fosse uma chave mestre, eles poderiam assinar transações. Uma chave, tipo uma chave mestre, ela permitiria assinar transações também. Mas não, ela é uma chave só do tipo view. É uma chave que vai permitir ver as transações. É o buraco de fechadura. É que nem a Miriam colocou, é o buraco de fechadura. Vai poder olhar pelo buraco da fechadura. Lá. Tá? Uma das coisas que eles já concordam, o banco, o governo concorda, é que a CBDC para eles é super bacana porque reduz o custo de criação de dinheiro. Mas veja só você,
Mas veja só você. E realmente a gente sabe que é realidade. Governo adora apertar o botão e ligar as impressoras. Só que ele não vai precisar gastar dinheiro com as impressoras. Porque vai ser tudo digital, né? Bom, o token. Essa parte aqui é importante também. E aqui ela me trouxe outras questões, né? A estrutura do token da CBDC dos caras. O token, ele permite, o token permite que as informações sejam criptografadas. E ele vai ter lá criptografado, isso aqui é muito interessante, os dados dos donos anteriores. E também permite identificar quem é o emissor criador daqueles fundos. Olha que coisa interessante. Por que que você precisa ser capaz de identificar o criador dos fundos? Normalmente, quem emitiria a moeda, que é o cara, o possuidor da chave privada, que fez, que dá aquela mintada nos novos tokens, aparentemente não ficará só a cargo do governo. Lembra-se que eu falei que no Corda eu posso criar dinheiro do nada, sem ter que registrar o lastro ou ter a origem dele? Eu posso fazer, mas o token vai carregar a identidade de quem emitiu. Será que isso não permitiria aos bancos fazerem aquele trabalho que eles já fazem de reserva fracionária? Poder criar dinheiro eletronicamente do nada? Mas vai ter o registro, né? O registro vai estar lá carregando no token. Então, o token, ele tem as informações dos donos anteriores. Ele vai carregar com ele o histórico de quem já foi dono daquele token. Olha só o que eu tô falando. Diferentemente do dinheiro cash, que você pega uma nota e passa no comércio e não tem, ó, não tem o nome do dono, a CBDC do governo carrega de maneira criptografada a informação de quem foi o dono. Então, o governo já prevê o rastreio absoluto de todas as transações por parte do governo. Então, pessoas de fora não conseguem ver, mas o governo, como ele tem a chave de visualização, governo e bancos têm a chave de visualização, eles vão sim saber por onde, por cada wallet, onde passou esse dinheiro. E também está previsto aqui nesse documento dizendo que todas as wallets passarão por um KYC muito forte. Então, assim, não espere CBDC fazendo o papel do dinheiro cash, onde você simplesmente pega uma nota e passa adiante, tá? Então vai ter também informações sobre o dono atual, o tipo de dinheiro, se é o dinheiro usual ou se é para fins sociais e tal, porque eles preveem a criação de tipos diferentes de dinheiro. Ricoshiba, eu não sei o que é o IOST. Se você puder mandar alguma referência aí, de repente pela sigla eu não lembro. Ou de repente eu não sei mesmo, mas de cabeça, IOST, soltando assim só, não tenho ideia do que seja, tá? Sim, eles preveem backup das chaves e recuperação, tá? Então você pode ter entidades custodiantes que fazem backup da chave por meio criptografado, tá previsto aqui no documento deles. E a quantidade de moedas que a pessoa tem também fica no que ele chama aqui de blinded form, né? Blinded form, ela é obscurecida. E, bom, eles falam que vai ter análise de mercado, planejamento macroeconômicos, tal, são indicadores que vão ser implementados e que, ao meu ver, se o governo sabe exatamente de onde saiu, por que mão passou, por que mercado foi
foi armazenado, para qual banco, para onde foi, você tem fim da privacidade, né, Rodrigo? Fim da privacidade. E eles chamam aqui um tipo de token para usos especiais. Eles podem criar tokens para finalidades especiais, né? Facilmente. Eles falam aqui dessa distribuição de tokens. Então, reduz custo de circulação e várias coisas aí. Então, vamos lá. Tem alguns pontos para a população desbancarizada poder transacionar dinheiro digital por meio offline, eu acho positivo. Poder permitir que essas pessoas não necessariamente tenham conta em banco, eu acho positivo. Eu acho positivo o fato das pessoas terem a posse das suas próprias chaves privadas em suas mãos. Eu acho isso positivo. Agora, eu não acho nada positivo essa invasão de privacidade. Essa invasão de privacidade absurda. Outra, né, Gilmar? Não faz sentido você ter que declarar imposto de renda. Porque, olha só, a maior parte das transações acontece com cartão de crédito. Cartão de crédito já reporta pro governo desde o início dos anos 2000. E eu digo isso com propriedade porque no início dos anos 2000 eu já comentei com vocês que eu tinha um projeto. Foi o primeiro projeto de pagamento por meio digital do Brasil, inclusive, tá? A gente iniciou esse projeto com casas noturnas, bares e restaurantes. E foi o primeiro projeto do país em que você podia utilizar um app para efetuar o pagamento de alguma coisa. Tá? Eu e meu irmão, foi a nossa empresa que lançou esse projeto no Brasil. Inclusive, a gente teve que modificar a infraestrutura da Braspag, por exemplo, para poder comportar esse tipo de coisa. Quando a gente estava com esse projeto para casas noturnas e tal, a gente teve um movimento todo das impressoras fiscais, da implementação das impressoras fiscais. E até aquele momento, os pagamentos de cartão de crédito ainda não eram reportados. Aí o governo começou a obrigar as operadoras de cartão de crédito a reportar todas as transações com cartões de crédito no Brasil. Todas. E aí, a gente percebeu esse impacto desse momento de virada de chave, porque casa noturna, se tinha uma coisa que o cara não queria fazer, era declarar o que foi consumido na casa noturna, certo? Os caras não queriam fazer essa declaração. Aí, e não, também não queriam colocar impressora fiscal. Hoje já nem precisa mais, caiu as impressoras fiscais, foi nessa janela de tempo. Mas como todas as transações com cartão de crédito passaram a ser reportadas para o governo diretamente pelas operadoras, as casas noturnas foram obrigadas a colocar as impressoras fiscais para registrar fiscalmente as transações feitas. Por quê? Se eles não registrassem as transações, quando fizesse a conciliação lá no governo, lá na Receita, por causa dos reports das operadoras de cartão de crédito, ia bater a simetria e a galera ia cair muito em cima das casas noturnas. E acho que todo mundo sabe que casa noturna é uma maneira muito interessante para se lavar dinheiro no Brasil. Tráfico. Drogas, né? Prostituição e lavagem de dinheiro e casa noturna, elas estão intimamente ligadas, né? Então eu sei, Napo, hoje é impressora não fiscal mais e a notificação é através do SPED, porque houve uma evolução. Então a gente passou, tô falando lá início dos anos 2000, tá? Então, anos 2000, o SPED não era eletrônico do jeito que é hoje. Inclusive, o estado de São Paulo passou por várias tentativas, inclusive frustradas aí, né? E vários estados fizeram meios eletrônicos de reporte automático, diferentes, e eles não eram compatíveis. Então, o seu sistema tinha que ser compatível com cada estado. É um saco isso no Brasil, porque eles aderiam a normas diferentes, a portarias diferentes. Então,
Santa Catarina era de uma maneira, São Paulo, Rio de Janeiro de outra maneira, lá no Nordeste de outra maneira. E se você fizesse o software como o nosso, que atuava em todos os estados, você tinha que ter um registro diferente e uma licenciamento, uma adequação a cada portaria de cada estado. Então você tinha que passar no fisco de cada estado e homologar o seu sistema. Era o caos. Era o caos. Hoje, eles harmonizaram através do SPED fiscal, a Receita já recebe na hora. Mas a gente tá falando aí de 20 anos quase, né? De quase 20 anos pra isso evoluir. Foi um caos. Era um saco trabalhar na época. Então, é por isso que o pessoal começou a fazer, a colocar a implementação das impressoras fiscais para a casa noturna já reportar para o governo através das impressoras fiscais, porque na hora da conciliação com os cartões já ia bater. O dinheiro cash, ele é muito pouco utilizado quando comparado ao uso do cartão de crédito, que já é reportado para o governo. Criptomoeda. As exchanges são obrigadas a reportar para o governo, assim como as operadoras de cartão de crédito já fazem. Então isso torna... Veja só você. Isso torna... declaração de imposto de renda a coisa mais supérflua e obsoleta. Porque o governo já sabe. O governo já sabe, meu amigo. Você não precisaria, no Brasil, hoje, você já não precisaria fazer o reporte. O reporte é para tentar pegar discrepância de utilização de dinheiro cash. Mas o banco sabe e reporta. Operadora de cartão de crédito sabe e reporta. Qual empresa, em sã consciência, no Brasil, tem uma sala cofre para guardar dinheiro cash dentro da sala cofre da empresa? Você conhece alguma? Nem eu, né? Nem eu. Então, como o Gilmar colocou, né? Será que o gado vai ter que ficar fazendo imposto de renda? Já é um absurdo a gente fazer declaração de imposto de renda hoje. O governo tem todas as informações e a conciliação dessas informações, porque o banco reporta, cartão de crédito reporta, e exchange de criptomoeda reporta. Todas as vendas que passam, que emitem nota fiscal, reportam. Tá tudo conciliado, cara. É só bater o olho lá e falar, você tem que pagar tanto, vai e paga. Tem que ficar agora declarando. É, palhaçada, não sei. Né? É o que o Alan falou, né? A gente tem que fazer... A gente que paga, e se a gente errar, a gente paga a multa. É um absurdo. Mas, bom, com a CBDC, menos ainda. Se dentro do token tem informação de todos por onde passou o recurso, o governo tem a chave de visualização, né? Fazer declaração... É que nem o Takushi colocou. Fazer declaração é só para cruzar informações e confirmar. Se não confirmar, acende a luz amarela. Mas então, Takushi, é coisa que a gente não precisaria ter que fazer. Como é que acende a luz amarela? O governo já sabe. Ele já sabe quanto de imposto é devido. Ele vai lá e te cobra. Ele já tem informação. Isso é dar trabalho para a pessoa. E mesmo que a pessoa declare errado, vai pagar multa, vai ser perseguida e tal, né? Então, qual o sentido do CPF? Os dados são todos linkados ao CPF, né? Os dados estão todos lá vinculados ao CPF das pessoas. Bom, sei lá. Mas tá, então essas são as minhas considerações em relação à CBDC do Cazaquistão. É um avanço pro país.
E temos duas lições aqui, ó, que a gente tira só pelo fato de eles terem emitido o reporte. Primeiro, mineradoras de criptomoedas. Faz sentido o governo... Vamos supor que o governo esteja na maior das boas intenções e realmente esteja com problema de escassez de energia elétrica. Ok, dá pra entender. Você vai fornecer energia pro povo, não pro mercado de mineração de criptomoeda, né? Não é essencial. Pro povo é. Então, caso seja legítima a escassez de energia elétrica, ok. Mas e se não for? E se for uma coincidência planejada causar uma escassez de energia elétrica artificial? Porque com o governo planejando emitir a sua CBDC, eles não querem, de maneira alguma, ter um concorrente dentro do próprio mercado. A China baniu. A China chegou e falou, ó, já entendemos, extraímos todo o valor que a gente queria do Bitcoin, estamos lançando a nossa CBDC, não faz sentido no nosso país ter mineração de criptomoeda, ter um incentivo à mineração de criptomoeda. É, e lá tinha incentivo mesmo. A China baniu. E para países que têm uma economia um pouco mais aberta e não vão emitir uma proibição, porque uma proibição é um problema para um mercado um pouco mais aberto, um pouco mais livre, né? Onde você não tem uma política tão autoritária. Então, se você, de repente, faz criar uma escassez artificial programada, alinhada aos interesses do governo, faz sentido criar um desincentivo à mineração de criptomoedas no país. Percebe onde eu tô querendo chegar? Pode ser que não seja, o problema não seja escassez de energia elétrica, mas seja desalinhamento de interesses, a existência do Bitcoin e o incentivo da mineração de Bitcoin a baixo custo de energia, como era no Cazaquistão, ao lançamento, ao anúncio oficial do governo, tendo já testado o CBDC, estando aí pronta para passar para a população. Eles já fizeram, inclusive, pagamentos, tá? Já, o teste piloto rodou, tá implementado. É só escalar pro resto da população. E não me surpreenderia que o governo fosse safadinho, pra não utilizar outros adjetivos mais pesados, cujo horário não permite devido à censura de horário, dar um jeito de tirar a mineração do país. Né? Pois é, eu sei lá. Eu não sei, eu sou cético, né? Vocês sabem que eu sou bastante cético e crítico. E quando eu vejo essas coisas, essa ligação pra mim não, tipo, não é coincidência, galera. Eu não vejo coincidência. Não vejo um problema de escassez de energia elétrica nesse ponto. A partir do momento em que o país fez os testes com a CBDC e que tá tudo pronto pra lançar. Né? Veja o que aconteceu com a China. É falta de interesse, né? Desalinhamento de interesses. Né? E Rússia? Saiu numas mídias aí que a Rússia iria banir... Que a Rússia iria banir a... criptomoedas em 2022. Mas tem umas coisas interessantes aqui, viu? Tem lado do governo que fala em ban, que aí estaria alinhado com as falas do Putin, que a gente já acompanhou aqui no Morning Crypto, onde ele fala que as criptomoedas trazem um grande risco para a economia e tal. Né? Então, banimento faz sentido. A Rússia já baniu algumas vezes.
Não foi uma só, algumas vezes, né? Mas um outro porta-voz do governo fala o seguinte, né? Vamos chamar o Ricardo? Ricardo sempre dá uma força aí nessas horas. Ih, errei o botão aqui. Vamos chamar o Ricardo. Opa, que eu fiz uma besteira. Para, Ricardo. Nem começa. Vai lá, Ricardo. Existe uma abordagem muito difícil sobre a proibição total de criptomoedas, como aquisição ou propriedade. Também existe uma abordagem em que deve haver trocas de criptografia apropriadas, onde tudo é legalizado, transparente e compreensível para os órgãos reguladores. Seria mais fácil para o Serviço de Impostos Federal da Rússia tributar essas transições de câmbio. Olha só. Então, esse cara, ele é da presidente da Comissão dos Mercados Financeiros do Parlamento Russo, Anatoly Aksakov. Esse cara tem uma posição muito importante lá. E aí ele vem com uma fala apaziguadora, dizendo assim, olha, é complicado proibir criptomoedas, é pesado nessa de chegar e vai proibir criptomoedas e tal, né? Proibir é pesado. Mas existe uma abordagem mais fácil, que é do interesse do governo, que é taxar as transações. Porque se ela é legalizada, transparente e monitorável os reguladores, por que proibir? Taxa, né? Então, temos aí... Eu tinha comentado mais cedo lá no Discord, eu falei, cara, o governo... Eu não tinha visto ainda esse post. O governo russo, ele é muito bipolar. Porque ele proíbe e desproíbe. Anda, desanda, né? Então, olha só. Pode ser que seja a fala de um lado, daqueles políticos que tá, bloqueia e não sei o quê. E de repente, o governo tá estudando uma maneira. O cara do Comitê de Mercados Financeiros, tá? Conselheiro do Comitê de Mercados Financeiros do Parlamento Russo. Não é um Zé Ninguém. É um cara que tem interesse em taxar as paradas, né? Esse negócio desse cara é taxar. Então vamos aguardar, porque assim, saiu em mídia do mundo inteiro falando, cara, Rússia vai banir de novo, e talvez não seja banimento. Talvez não venha banimento. Rupo! Vamos adelante? Olha só, a Chainalysis vai lançar um relatório. Ela lançou um relatório preliminar, mas o restante desse relatório vai vir num compilado em fevereiro, daqui 2 meses. Então aguardem aí. Fevereiro tá aí já, né? Vai sair um relatório mais completo sobre a segurança no mercado cripto. É em fevereiro que sai. Já tem data, já tem pelo menos um mês, né? A data exata não tem. Mas esses caras lançaram uma parte do relatório. O QR Code já tá na tela aí pra você, quiser acessar o link. Os investidores cripto perderam em torno de 2,8 bilhões de Bidens devido a rug pulls. O que que é rug pull? É aquele esquema onde o cara coloca o projeto e some com os recursos. Abandona o projeto, mas fica com os recursos. Fica com o dinheiro que ele levantou, né? É um termo pra scam. É que nem todo scam é um rug pull. Mas o rug pull é um scam. Tá? É um scam. E olhe só você, o crescimento dos rug pulls em relação a 2020. No ano passado,
era um valor muito baixo, falando em rug pull. Então, a moda agora é rug pull. A gente viu rug pull acontecendo, por exemplo, com aquela moeda do Squid Game. Teve um pump e rug pull. E outros. Então tem muito rug pull acontecendo no mercado. É o principal tipo de... Não é ainda o principal tipo de scam, mas tá lá. Cara, olha o crescimento vertiginoso. Vertiginoso. Da casa de milhões para bilhões. Aqui eles trazem um gráfico mostrando os maiores rug pulls que aconteceram. Então os caras fazem, olha só, War on Rugs, 2 milhões. Squid Game, 12 milhões. A gente acompanhou. Snow Dog Dow, 30 milhões. Uranium, 50. Anubis Dow, a gente acompanhou Anubis Dow também. 58 milhões. E a gente até fez a piada na época, né? De colocar o seu rico dinheirinho numa plataforma chamada Anubis. Pô. Que exemplo, né? Meu Deus. Bom dia, BTT. Bom dia, Thiago. Thales Andrade mandou. O que tenho visto a gente falando de jogo XY, os caras sabendo que tá estranho ganhar moeda sem fazer nada. Tô vendo a hora que vai cair a casa, já tá caindo. Thales, já tá caindo. Né? Um monte. Esse momento dos jogos Play to Earn é o ICO de 2017. Mesma coisa. A diferença, já falei aqui, é que os ICOs aconteceram dentro do universo cripto. E o Play to Earn, o NFT, tá queimando o filme junto ao mainstream, cara. Geral, mercado de gaming é mercado trilhardário, né? É um mercado de trilhões de Bidens. A maioria tudo na BSC, aí eu concordo contigo. Além de tudo, a maioria dos projetos tá tudo rodando na Binance. Ah, é NFT é o futuro, é pra sempre. Mas tá na rede da Binance, cara. Talvez não seja pra sempre não, meu amigo. Talvez não seja pra sempre não, né? E essa Todex, que levou sozinha 2.6 bilhões de dólares no rug pull. Eu não tinha visto, eu não tinha tomado conhecimento dessa Todex ainda. Se eu falei dela, eu não lembro. Sabe como que é? Cringe, né? Aí eles explicam o que é o rug pull, tá? Mas já falei sobre. Mas tá aí, galera. Pra vocês aí, tá o link, tá o QR Code na tela. Lembrando, alta tecnologia no Morning Crypto. Se você tá assistindo nosso programa agora e você viu esse QR Code na tela, print screen na tela do seu celular, caso você esteja assistindo ou escutando no celular. Print screen, depois você abre essa imagem no Google Fotos, ele já lê o QR Code para você utilizando a ferramenta Lens. Tem um botãozinho lá escrito Lens, né? Utilizando o Lens, você já abre diretamente o QR Code. Então, todas as páginas que a gente abrir aqui, que a gente comentar, o link está na tela em formato de QR Code. Se você está no computador ou no telão do cinema da sua casa, você escaneia o QR Code. Se você tiver assistindo ou escutando pelo celular, print screen e depois você abre o link. Então você pode colecionar os links do que a gente fala aqui no Morning Crypto e abrir depois, você pode guardar, tá? Então tipo, colecione seus print screens aí do nosso programa, tá? Com conteúdo aí ao vivo. Tá? Tecnologia do Morning Crypto, isso você só vê aqui. Então aqui tem mais informações sobre o relatório da Chainalysis diretamente no site deles, QR Code na tela também. Então olha só.
Total de valores em criptomoedas recebidas por scammers de 2017 a 2021. 2017 caiu, 2018, 2019 pampou, o aninho desgraçado. 2020 caiu e aumentou 2021. Sendo que a maior parte é rug pull. Tá? Maior parte é rug pull. Investimento em scams em 2021. Mais scams, menos tempo de vida. Tá? Então assim, caiu, mas já aumentou em relação ao ano passado, né? Destino dos fundos. Para onde vão os fundos dos investimentos em projetos de scam? Olha só, a maior parte vai para exchange. Então, a leitura desse gráfico é a seguinte: amarelinho, exchange; cinzinha, fins ilícitos, crimes gerais; não identificados ou outros, é esse verde aqui, né? DeFi começou a onda dos scams indo para DeFi no ano passado, mas, cara, não aumentou. Então, se fala, fundos vão para tudo DeFi, usou scam, vai para DeFi. Não vai, não. Ó, vai pouco. No ano passado, esse rosa aqui ainda era gambling. E nem para gambling tá indo. Ó, Slapelli, chega na live o homem mais bonito e completo do mundo. Ah, obrigado, Slapeles. Obrigado. Você chegou na live do homem mais bonito e completo do mundo, né? Já tô aqui primeiro, né? Chega na live. Ah, na live do homem, você tá falando de mim. Eu já tava aqui. Obrigado, Slapeles. Obrigado. Obrigado mesmo, né? Eu já tava aqui, brother. Não antes de mim. Alan, desculpa. Me desculpa, né? Obrigado pelo elogio, Slapeles. Continuando, total número de atividades únicas de investimento em scams. 2021 aumentando. Tá? Ativos únicos, scams únicos. Então, embora o investimento em scam em 2019 tenha sido maior, eram menos projetos. Olha só a leitura desse gráfico. Hoje, você tem mais projetos únicos, scam, embora os investimentos ainda sejam menores que 2019, mas maiores que 2020. Então, temos um aumento. Seria um aumento devido aos NFTs tipo scam de game? Sem sombra de dúvidas, Slapeles. Não só de game, mas como também NFTs genéricos, de projetos que simplesmente são lançados aí e a galera vai pondo dinheiro indiscriminadamente. Tá? Então, número de dias, tempo de vida dos scams. Olha que interessante. Os scams de 2013, eles tinham tempo de vida chegando aí quase na casa de 2.500 dias. Por quê? Qual a diferença? O que aconteceu no mercado que transformou os scams tão longos para scams tão rápidos? Na época de 2013 até 2016, 2017, a gente tinha o scam do tipo pirâmide. Era diferente. Era aquele scam onde o cara tinha que ir na casa dos velhinhos, falar pra eles darem o dinheiro porque eles iam ficar ricos, e fazia churrasco, pegava dinheiro da família, da tia, da avó, do pai, dos irmãos, da namorada, da esposa,
levava tempo, aí o cara ia colocando dinheiro e ficava um tempão lá e falou, não, essa empresa paga direitinho. Quantas vezes vocês escutaram falar, ah, essa empresa paga direitinho? Isso de lá 2003, cara, 2013. Então, esses tipos de pirâmides tradicionais, elas tinham um tempo de vida muito longo. Hoje, é como Squid Game. O cara lançou a moeda baseada no filme do Round 6, que no Brasil, né, é Round 6, mas é Squid Game. E o scam, cara, é dias, é duas semanas, são poucas, um mês. Um mês, e some. Por isso que 2021, o tempo de vida dos scams são muito menores, porque o cara lança... Ou o cara faz o scam direto no DeFi, que é menos até, é exchange, a maioria dos fundos vão pra exchange, né? O cara lança e some, é muito rápido, cara. E assim, levando em consideração esse gráfico mostrando 2021 o crescimento, os caras são scammers seriais. Há um tempo atrás, pra botar uma pirâmide no ar, o cara tinha que fazer um evento... gigante. O cara tinha que fazer ir dar carro importado, e viagem de navio, e aquelas promessas, olha só, esse aqui ganhou um carro trabalhando na nossa empresa. E nos, cara, e aqueles eventos ostentadores, né? E o pessoal ostentando relojão e correntona aí, né? Hoje em dia não, cara. O cara vai lá, sobe o projetinho, levanta a grana e some. Muito rápido. Tu acha que todo jogo NFT Play to Earn é comparável a Squid Pyramid? Não, Profecia Mística. Não é todo jogo Play to Earn. Mas existem Play to Earn a rodo que são. Mas não são todos. Tem jogos aí que são legítimos, tá? O esquema Play to Earn, legítimo. O que diferencia é que um é moeda do jogo mesmo. Outros são feitos para levantar recursos na base de outros entrantes. Tá? Nem sempre o play to earn depende da venda de novos entrantes para pagar os outros que estão no mercado. Não depende. Primeiro, falar da Star Atlas. Eu não trouxe Star Atlas hoje pra pauta do dia, tá? Eu planejei falar de Star Atlas no final de semana, porque eu ainda quero testar o resto da plataforma. Porque ela lançou, a galera já tava esperando, só que eu mesmo não fui lá olhar o Star Atlas e tal. Então, pro final de semana eu queria dar uma olhada, porque segunda-feira eu vou ter um termômetro muito melhor do mercado. Star Atlas, ela foi bastante aquecida com a venda daqueles ativos no site da Star Atlas. A gente acompanhou aqui, a gente entrou no site. A gente foi ver os preços dos ativos, das coisas no site. Agora, a parte de jogabilidade, eu vi muito pouca coisa. Então, eu quero ver. Tá? Segunda volta aí que eu vou ter mais informações sobre Star Atlas. Vou ter conseguido compilar mais informações. Eu acho que merece. Star Atlas fez tanto barulho... que eu não queria falar superficialmente de Star Atlas. Tá? Segunda eu vou falar disso. Mãe, investidor, a economia desses jogos é um dos principais desafios do Play to Earn. E não é um problema a maior parte dos jogos quando ele já tem economias estabelecidas, como o Túlio colocou. FIFA tem economia. Counter-Strike LOL tem economia. COD tem economia. Né? E já super funciona. Quando você insere o NFT dentro de um ambiente já estabelecido e você permite a interoperabilidade desses tokens com outras plataformas, esses tokens te darem acesso e desbloquear outros itens exclusivos dos usuários, você não fere a economia a ponto de parecer um GTA tem economia. Pô, é uma porrada de jogo tem economia. Quantos jogos hoje em dia você... já compra coisinhas para desbloquear outras coisas dentro dos jogos, né? O problema são jogos que desvirtuaram a jogabilidade e focaram-se, centralizaram na economia. O central do jogo
é a economia e não a jogabilidade. E aí que você tem problema. Tá? Eu tenho um post que vai sair na Convex, mãe investidora. Eu terminei esse post hoje. Esse post, ele vai... Depois ele vai lá pro meu blog, mas ele vai ser publicado no mailing. Eu não sei se vai virar e-book, se vai virar post no blog, ou se vai pro mailing. Eu não sei. Eu escrevo e mando, e aí eles decidem o que eles vão fazer. O tema do post, pra você ter ideia, é muito, muito o momento... É uma coincidência de momento aqui, porque eu escrevi hoje sobre o fracasso das grandes empresas entrando no mercado de NFT. E eu cito o exemplo da bizarrice que aconteceu com a Ubisoft, que a gente mostrou aqui no Morning Crypto, quando aconteceu, o que aconteceu e o sentimento dos jogadores em relação ao lançamento de NFTs da Ubisoft. E muita gente está errando. E qual? Por que que eles estão errando? Porque eles não estão entendendo que o NFT, ele é uma moeda social e tem muito valor para a comunidade. Não é só o fim de, vou ganhar dinheiro. E o jogador, ele percebe isso, porque o mercado está tão inundado desses play to earn, que é só para tirar dinheiro da galera, que quem joga, o gamer, que joga para passar o seu tempo, ele saca na hora que ele tá sendo escamado pela empresa. Que o interesse da empresa tá no tirar mais dinheiro do cara, ao invés de construir uma coisa com NFT que seja de longo prazo, que envolva a comunidade. Quer ver um exemplo? Falei ontem aqui. Se hoje eu fizer uma entrevista e não tiver NFT de lembrancinha do evento aqui do Morning Crypto, o bloco vai me cobrar. Pô, Ed, cadê o NFT? Já tá esperando. Por quê? A forma como a gente introduziu a história dos NFTs para educar as pessoas e fazer de uma maneira que as pessoas não estão se sentindo escamadas. Quem é do bloco sabe que o NFT é uma lembrança assinada por mim de um evento que ele participou. É uma prova de participação. Né? É diferente. Você se sente envolvido. A DAO. Um monte de gente está construindo DAO da mesma maneira que os NFTs estão acontecendo nos games. Os golpes das DAOs vai acontecer meio que no mundo cripto, onde a galera vai colocar uma DAO no ar para levantar recurso com a comunidade e vai, sumir com a grana da comunidade via DAO. Não começou a acontecer ainda, mas vai acontecer. Vai ser um novo modelo para levantar recursos que as pirâmides vão usar. Só que a DAO vai acontecer no universo mais cripto, enquanto os NFTs estão acontecendo no público no público mainstream. E cara, a galera pegou raiva, a galera pegou ranço, né? Até colocou lá o Fravo, mandou a empresa escamosa. É, essas empresas escamosas, cara, empresas escamosas. Ótima, gostei, Fravo. Tá certo, é isso mesmo, né? E a galera vai ver com muitos maus olhos. Então assim, o timing é legal, uma investidora, porque eu escrevi sobre isso hoje e não mandei ainda, tá? Eu tava escrevendo agora de manhã, antes da live, né? Eu tava escrevendo na parte da manhã. Então, terminei o texto, vou mandar lá pra Tata, mais tarde o texto, e vai sair no meu blog também, mas vai ser publicado pela Convex Research, muito em breve. Tá? Inclusive, vocês sabem, somos parceiros da Convex. Assine o relatório da Convex. Quem assina o relatório da Convex tem acesso a um material riquíssimo. Não é só sobre criptomoedas. A Convex, ela vai muito mais longe no sentido de proteger o seu capital para o futuro. Então, vale muito a pena acompanhar o material da Convex. Quem for da Convex, ó, tem Convex Global aqui, né? Ó, Alan Barré. Quem é da Convex sabe do que eu tô falando. Tem uma galera que tá aqui no Morning Crypto que acompanha a Convex e não me deixa mentir. Não é propagandinha de buchitagem. Não é, não faço isso, né?
Mas a galera que é, ó, Team Global, tem uma galera Team Global aí, né? A galera que é Team Global, que é Team CFM, sabe do que eu tô falando e da responsabilidade com que os caras tratam essas informações. Né? Teve podcast ontem, né? Ontem teve minha participação lá no podcast, falando aí sobre... Ontem eu foquei mais na parte de mineração, né? O que vai acontecer pro ano que vem e tal. Então a gente tá... O que é Convex e eu estamos fazendo, estamos gerando conteúdo. E a nossa parceria vai esquentar ainda mais pro ano que vem. Aguardem, aguardem. Vamos continuar aqui, depois eu falo mais. Depois eu falo mais, né? Novos scams lançados. Podia colocar sua assinatura na Steam. Sua assinatura na Steam. Na lojinha da Steam, assinatura do programa? Interessante, né? Eu não sei se eles aceitariam colocar lá. Eu não sei se aceitaria lá. Mas interessante, Túlio. Eu nunca pensei nisso, não. Eu tô vendo outras formas aí de assinatura, de conteúdo, de geração de conteúdo, porque eu vou trabalhar muito com conteúdo nesse próximo ano de 2022. Sorteio uma assinatura CFM pra galera do bloco. Olha, Luiz, que olha. Olha que eu gostei da ideia. Eu acho que se eu soltar lá pra Tata e pro Richard, eles vão falar, é pra agora. É pra agora. Deixa eu confirmar com eles. Semana que vem... Ah, já vou até... Vamos ver, ó. Não, vou terminar esse tópico primeiro. Depois eu falo. Depois eu falo. Então, novos scams lançados. Eu não sei nem o que vocês estão falando. Assina meu perfil na Steam. Eu não sei o que é assinar meu perfil na Steam. Eu não sei como assinar perfil na Steam. Isso existe? Eu não sei que raio está falando, Peter. Não sei, é o segundo que colocou. Podia colocar sua assinatura na Steam, na lojinha. Eu não sei do que vocês estão falando. Eu não tenho ideia do que vocês estão falando. Bom, vamos ver. De repente esse negócio aí... Semana que vem a gente vai ter um dia especial de pré-natal. Dia 23. Agenda. Dia especial, dia 23 de dezembro. Mas vamos voltar aqui, eu já não quero terminar de... Não quero continuar desfocado, vamos voltar. Então, novos scams lançados aí em média, né, de número de vítimas. Novos scams e transferências, né, das vítimas aqui. Então, olha que interessante. O primeiro quarter de 2021, o bicho pegou mais. Agora, no final do ano, o bicho pegou menos. Então, em número de scam, foi maior. E a galera tava transferindo aí por pessoa, em média, na casa de $1,500 de cada um por scam. Tá? Então, aí, número de scams novos no Q3, no terceiro trimestre, caiu aí pra casa de 300, mais ou menos, é isso? 300, né? Ó, 300. Aqui assim. Tá na casa dos 300, né? Então veio lá de 700 e um montão pra 300. E a média de grana que a galera tá colocando, mais ou menos $1,000 por pessoa. Mais ou menos $1,000 por pessoa. E aí vai. Cara, esse relatório é muito bacana. Eu já falei, link na tela. Ó, aquele que eu mostrei, o gráfico com os rug pulls que aconteceram. As wallets, né? Como que foi, por exemplo, o AnubisDAO. A gente acompanhou o AnubisDAO, né? Que vocês lembrarem, tem um episódio que a gente fala bastante AnubisDAO. E então, 2021, eles concluem que foi o ano do esquema bilionário, dos ponzes bilionários. Aí eles trazem aqui a Finico, que foi um ponze milionário. Se eu pouco me engano, russo, que os caras conseguiram detectar. E através da Chain Analysis, das ferramentas da Chain Analysis, eles mapearam pra onde foi tudo. Fundos que foram roubados e tal. Né, esses gráficos são muito legais da Chain Analysis. Eu tive reunião com eles esses dias. Tive antes de ontem reunião. Vou ter reunião semana que vem de novo e tal. E a plataforma dos caras é muito legal. Bom, tá aí o link na tela pra vocês. Tá?
Steam, pra mim, é o que tem na sauna. Boa, boa. Ah, a Miriam até mandou, né? Explica pra gente no Discord esse lance de assinar perfil da Steam. Cara, eu não sei do que se trata de verdade. De verdade. Mas vamos ver. Consensus. Essa é rápida. Consensus fez uma parceria aí com a Mastercard e fizeram um roll-up no smart contract com transações anonimizadas, público, utilizando blockchain público e privado, com certeza utilizando o Quorum, né, que é a solução da Consensus para transações comerciais entre empresas, utilizando a Zero Knowledge Proof, né? E eles tinham conseguido uma taxa de 10 mil transações por segundo. Só que... Não tá. Eu vi num outro artigo. Foi alguma coisa na casa de 10 mil transações por segundo. Eu achei um número muito alto. Não tenho como confirmar. Mas dizem aí que foi na casa de 10 mil transações por segundo que eles conseguiram bater. Vamos ver se tá nesse post. Eu não sei, ó. Esse tá no blog da Consensus. Tô dando uma olhada rápida aqui. Achei, é isso mesmo, ó. Foi aqui no blog da Consensus. A solução construída com a Consensus Rollups puderam atingir um throughput de 10 mil transações por segundo na private chain. Enquanto somente 300 TPS podem ser atingidos nas private chains e 15 na mainnet. Então, na solução de roll-up dos caras, que cara, é óbvio que eles misturam private chain com o roll-up da Consensus e chegaram a 10 mil transações por segundo fazendo ZK roll-ups. O mesmo modelo de roll-ups que a gente viu sendo lançado na Polygon outro dia. Tá? Então tá aí. 10 mil é bastante. 10 mil é bastante. Os caras fizeram um piloto com a Mastercard. Então não tem porquê, né, as instituições não utilizarem soluções de roll-ups para fazerem suas transações aí utilizando redes públicas. Mesmo que tenha uma camada privada, que muito provavelmente vai ser necessária por fins regulatórios. Mas 10 mil é bastante. 10 mil é bastante. Surpresa! Momento surpresa aqui, né? O cara, ele foi num... Ele fez um post, na verdade, aqui da Blockchair. E mostrou um número simplesmente monstruoso de transações do Ethereum que falharam. Quando uma transação que você faz falha no Ethereum, você paga o gas. Você paga o gas. Então é meio que você consome o produto, mas você compra o produto, mas não recebe o produto para consumir. Então transações que falham no Ethereum são muitas e acontecem constantemente, mais do que a gente gostaria. Mais do que a gente gostaria. Tá? Então você paga o gas e a transação não é efetivada. Mais de 42 milhões de transações. Mas o cara vira e fala: pô, mas o Ethereum faz 1 bilhão de transações. Tem mais de 1 bilhão de transações. Cara, o total aqui, isso aqui equivaleria a mais ou menos 3% das transações do Ethereum falham. Não acontecem. E você paga o gas. Alto, hein? Você fala o número, nominalmente, 42 milhões é muito. Mas mesmo se você pensar em porcentagem em relação a todas as transações que acontecem, continua sendo muito. Cara, você tá falando que mais de 3% das transações feitas no Ethereum falham. E se falham no Ethereum, vão falhar nos primos, nos sobrinhos, nos parentes distantes criados a partir do Ethereum. Regis, bom dia. Good morning, GM. Ah, o Gilmar, eu jurava que pagar e não receber é especialidade do governo. Pois é, meu amigo.
Pois é, isso também acontece no universo de blockchain. E a questão é que você paga, não recebe e reclama pra quem? Pro Papa, porque o cara vai falar, se não quer, usa outra. É como eles te tratam lá no universo dos Ethereans. Turvão, nunca vi ninguém falar disso e é relevante. Ah, modéstia à parte, Túlio, aqui, né, no Morning Crypto, a gente fala de um monte de coisa que a galera não fala, né? modéstia bem à parte. Mas tem o link na tela, se você quiser encontrar este link exatamente. Para onde vai essa transação que falha? Pergunta do Takushi. Até a EIP 1559, esse gas, ele ia para o minerador. Agora... o gas, ele separou em duas partes. Uma parte que você manda para o minerador e uma parte pequena para o minerador e o resto é queimado. Então, Takushi, você faz a transação, ela não é confirmada, ela falha, o processamento dela não acontece e o gas vai um pedacinho, você entrega para o minerador agora, uma parcela menor, e a maior parte dela é simplesmente queimada. Ah, o Jeff, né? Pelo menos o universo Ethereum te dá a opção de ir pra concorrência, né? É uma verdade infeliz, né? É uma verdade infeliz. É triste. É triste. Tá? Mas agora ela é queimada. Se vocês entrarem, tem uma thread bem longa sobre isso. Tá o link na tela também da thread pra vocês. Tá? Pô, puta coisa chata, né, cara? Puta coisa chata. Outra verdade que ninguém fala. Essa aqui é interessante, ó. Mais ou menos... Mais de 8.6 milhões de Ethers estão alocados em um smart contract na rede do Ethereum. Que daria o equivalente a 32 bilhões de dólares. Então, este smart contract que você vê na sua tela, QR Code na tela agora para você poder acessar a mesma página que eu estou mostrando. Ó, 33 bilhões já, né? 33 bilhões aqui em valor. Quase 8.7 milhões de Ethers alocados nesse smart contract. Mas que smart contract é esse? Esse é o smart contract da rede Beacon, que está... Que foi feito para alocar os Ethers que viabilizam a rede do Ethereum 2.0. Mas caramba, é muito valor, né? Como que o cara resgata esse valor? Não resgata. Pô, mas como assim? Para resgatar esse valor, o cara fez um post meio pistola, mas é a real, cara. Ninguém fala disso. Esses valores que foram depositados, eles só poderão ser sacados mediante hard fork. E esse hard fork é o hard fork que bota para funcionar a rede do ETH2. E quando que vai acontecer? Quando a rede ETH2 virar o ar. Ah, mas tem data? Não tem data, foi postergado de novo. E como que vai acontecer? Já tá escrito a forma? Não está. Você não tem a forma, você não tem a data, você só sabe que a galera colocou o dinheiro nesse smart contract e espera ansiosa... E continua colocando, tá? Continua colocando. E espera ansiosamente que um dia... O Ethereum 2.0 vem ao ar e aí sim esses valores poderão ser resgatados de volta. Mas por enquanto, pode-se dizer, sem chance de erro, que mais de 33 bilhões de dólares estão alocados em um smart contract que depende de um hard fork que não está definido. E não tem data para acontecer. Depende de um hard fork para os fundos serem liberados.
tenso, né? Pensar por essa ótica. Carol Solon, obrigado aí pelo follow. Tamo junto. Salve aí. Pois é. Realidades dos mundos dos Ethereans. Tá? Mas é real. Esse é o depósito. É o contrato de depósito. Tá? É o contrato de depósito. Caminhando aí pros finalmente. Antes da nossa watch party. Essa aqui é boa, galera. Essa aqui é... Ó, vamos falar de NFTs e metaversos? Vai ser mais NFT do que metaverso, na verdade? Melania Trump lançará sua coleção de NFTs. É pra aí que estão indo os 32 Ethers do stake do 2.0. É sim. Melania Trump publica um press release de que ela vai lançar a sua própria plataforma de NFTs em intervalos regulares, tá? E esses NFTs serão chamados de A Visão da Melania. É sério, não é fique. A Visão da Melania. E esse NFT foi desenhado por um artista super renomado, que é o Sr. Mark... É um francês, é o Mark francês, né? E... esse NFT é esse aqui, ó. O NFT chama A Visão da Melania. E são os olhos dela pintados aí. Né? E acompanha um áudio. O NFT da Visão da Melania acompanha um áudio. Com ela passando uma frase... de motivação. Uma frase motivacional. Né? Uma frase motivacional. Então são os olhos... A visão... Não, são os olhos. É a visão da Melania. Né? Com uma frase que ela vai falar uma frase motivacional. Uma parte importante aqui é que parte dos recursos levantados... Ela não diz o quanto, mas ela diz que uma pequena parte dos recursos levantados... Uma parte dos recursos serão para ajudar crianças que crescem em lares adotadas fora dos lares de adoção, né? Então, sim, terá uma parte. A plataforma, ela tem apoio do Parler, que é aquele messenger... Aí é super de direita, ultra extremista mesmo. Aí o Parler, cara, juntou muita gente de extrema direita lá. Tem apoio do Parler. Mas também é o único canal onde esses caras estão conseguindo se comunicar entre eles agora, né? Então é uma bolha gigantesca deles lá. E aí a pataquada não parou aí. A Solana veio a público, escreveu uma nota e anunciar que não tem parceria com eles. Juro pra vocês, cara. A galera da Solana veio falar assim: não, ela tá lançando tudo sozinha, não temos parceria. Os caras tiveram o dom, cara. Eu não sei como coisa pode piorar. Por que o pessoal da Solana tinha que vir a público fazer um pronunciamento também? Eu não cheguei a ver nas redes sociais se a galera começou a cair em cima da Solana, falar que tinha parceria e tal, com... né? Medo de cancelamento, né? Você vê, cara, estamos passando por tempos tenebrosos nas redes sociais. Tempos tenebrosos, né?
Mas vieram a público aí pra falar que eles não são eles que estão lançando, que não é uma iniciativa da Solana, que não tem nada a ver com o lançamento do Visão da Melania. Mas tá aí, é o que eu falo, galera, um monte de gente, eu acredito que vai vender. Eu acredito que vai vender dentro da bolha. Dessa bolha, ela vai dentro dessa comunidade, ela vai vender. Mas, por exemplo, será que ela tá capturando a essência dos NFTs ou será que ela tá só entrando na hype? Baseado no que eu falei, inclusive no texto que eu acabei de comentar agora há pouco, será que isso está sendo construído junto com uma comunidade, pegando ethos da comunidade, ou é só um influencer usando do seu nome e falando, ah, vou dropar uns NFT aqui porque minha comunidade vai querer. Aí vai fazer que nem o John Cena, que lançou lá não sei quantos mil NFTs e vendeu 37. Aí você, não, é o John Cena, todo mundo vai querer o NFT do John Cena. Vendeu 37 NFTs. Não sabemos. Tô só especulando. Mas se você for fã da Melania Trump e quiser saber mais sobre os NFTs dela, vou colocar o link do anúncio oficial aqui. Tá na tela. Acompanha, eu não fui olhar, mas... Ah, vai ser, ó, melaniatrump.com. Vai ser através do site dela, melaniatrump.com, tá? Entrar? Vamos ver. MelaniaTrump.com, vamos ver qual é que é. Ok. O bagulho fica piscando? Melania Trump? Tentando ir pra baixo aqui, não tá descendo. Tá, tem uma barra de rolagem aqui, mas é só isso. NFT. NFT de novo. Entrou, beleza. Porra, mano. F, né? Eu tô sendo trollado aqui. NFT. Beleza. Não vou dar... Mano do céu, cara. Porra, F, mano. Tá me zoando. Ô, caceta, mano. NFT. Ó, vocês estão vendo. Porra, cara. NFT. Beleza. Ah, velho. Você tá me zoando. NFT. Mano, que... Ah! Não consigo. Será que é porque eu tô no Brave? Ah, então, sei lá. Tentei, hein? Tentei, não rolou. Eu tentei. Ó os caras, ó o alastro já. Melania Trump trola Ed Oz ao vivo. Podia ser, né? Saindo. Melania Trump trola Ed Oz ao vivo. Eu tentei, vocês viram, foi na maior boa vontade, eu queria ver qual é que era. Adblocker? Pode ser, né? Os caras têm tracker até a minha alma, né? E aí não passou os trackers. Bom, não sei, vamos ver. Tomara que, se for pra uma... Se ela realmente pegar uma parcela significativa desses valores, do que ela levantar de recurso, e fizer... alocar para um projeto social, eu acho legal, né? Mas aqui embaixo no anúncio diz que uma porção dos recursos dessa coleção vai ajudar crianças que estão crescendo fora do sistema de adoção. Mas me pega jogar essas palavras de impacto assim, não ter como, não ter quem e não falar quanto. Sabe? Porque assim, é óbvio que o texto foi escrito por uma equipe de marketing. É óbvio.
Acho que ninguém, né, vai questionar isso. E os caras colocam as coisas de política lá, né? Ah, e que impacto. Ah, vai ajudar as crianças que crescem fora do sistema de adoção. Mas, pô, quanto? Quem que vai receber? Por quanto tempo? Podia, né? Na boa, não podia? Podia ter mais informação. E ainda vai aqui que fala que utiliza a plataforma da Solana. Né? Vai aceitar sol e tal. É um sol pra cada bagulho e tal. No Melania's Vision. Melania's Vision. E a gente viu Melania's Vision. Que por acaso são os olhos. É assim, desculpa. Desculpa, Melania. Desculpa, Trump. Desculpa, comunidade que curte o Trump e a Melania. Mas puta bagulho brega, mano. Não é na boa. Porra, velho. Eu tava falando agora há pouco. O que você precisa fazer pra lançar um NFT de sucesso? E a galera vai no clichêzaço. Clichêzaço. Muito clichê. Muito clichê. Pô, cara. Nossa. Tá mais pra Hebe Camargo Vision. Nossa, mano. Não é que é mesmo? Nossa, Luiz. Nossa, eu não consigo desver agora, velho. É realzaço. Cara, mandou benzaço, velho. Aplausos, aplausos que conseguiu estragar o que já tava estragado. Traz um Luiz pra esse Oscar, cara. Traz... Alguém traga um Luiz pra esse Oscar. FreeEb, cara. Hashtag FreeEb, Hebe Camargo agora. Coitada da Hebe, mano. Nossa, que F. Nossa, nossa. Aí já zaralhou tudo. Vamos adiante, galera. Vamos. Ó. De conteúdo aí. Era isso, né? Era isso. Eu vou agora. Ó, já estamos indo para 2 horas de live. Eu vou fazer o seguinte. Eu tô com receio aqui de fazer a Watch Party pela... Apesar que eu quero muito assistir aquele vídeo. NFTP Rua. O que foi isso? NFTP Rua. Não peguei... Já ganhei mesmo o sorteio. Não peguei. Ah, mas de novo, Fábio. Bane o Fábio. Tá muito saidinho. Tá banido. Ó. Vou deixar aí por vocês. Aí o bloco vai decidir. Tô abrindo aqui uma poll. Neste exato momento, ela vai ficar aberta por 3 minutos pra vocês. A questão é... O que vamos assistir? O que vamos assistir? Tá? A gente vai fazer a Watch Party. Deixa eu vou até abrir aqui o tema da Watch Party. Deixa eu pôr aqui no Stream Manager, só pra vocês verem do que eu tô falando. Qual série que eu queria abrir. Eita, que os caras... Nossa, tinha texto aqui. Começa a sessão em grupo, deve ser isso aqui. Ó. Bloqueando o prefixo FB no teto. Ah, não vou conseguir que os caras... Peraí, que eu tenho que... Os caras me taxaram aqui, cara. Tem que abrir One Password. Me logar na Amazon. Pera aí que eu tenho que me logar pra conseguir puxar o bagulho. Nossa, que F total. F total. Nossa, pior que vai pedir OTP. Eu não tenho OTP aqui na mão.
É, galera, eu acho que o a Watch Party pela Amazon vai dar ruim, a gente vai ter que fazer ela mesmo. Pera aí, deixa eu ver se vai rolar. Rolou. Vou colocar aqui, ó, Bitcoin, pera aí. É esse aqui, ó. Vou compartilhar com vocês minha tela aqui pra vocês verem o que eu tô falando. O nome da série se chama O Monstro Gigante, que é a Economia Global. O episódio 1 se chama Guia para Lavagem de Dinheiro. Eu achei demais. Eu quero muito assistir. Só que esse tem um probleminha aí que parece que é só pra inscrito. Tá? Aí tem essa questãozinha aí pra inscritos, tá? Esse é um. O outro é... São esses aqui, ó. A outra opção. A opção 2. Bitcoin Gospel vai falar sobre o Roger Ver, que é o cara que fundou o Bitcoin Cash. Mas parece que vai pegar ele desde as origens, desde lá de trás, da época que ele era Bitcoiner mesmo. Aí tem um outro aqui que é Sobrevivi usando Bitcoin por 14 dias. Esse aqui é rapidinho, tem 15 minutos. Tem o Bitcoin Após a Bolha. Tá lá no YouTube também. Tem 10 milhões de dólar Bitcoin Endgame. 10 million Endgame. Tá? Que é o preço que o Bitcoin chegaria. E tem Unmasking Satoshi Nakamoto. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Eu tô montando uma pool aqui. Pra ser justo com todo mundo. Tô montando uma pool que eu vou pôr. Vou pôr todas aqui, ó. Guia para Lavagem de Dinheiro. Aí, segundo. Quais são aqui? Bitcoin Gospel. Segundo, Bitcoin Gospel. Terceira opção. Essa do Sobrevivi 14 dias eu nem vou colocar, tem 15 minutos. Beyond the Bubble. Aí o outro, 10 million. Million Endgame e Unmasking Satoshi. Eu tô escrevendo aqui meio na pressa. Ó, 3 minutos. Tá aberto aí, galera. Eu quero saber de vocês aí o que vocês preferem. Tá? Podem votar. Então tem Guia para Lavagem de Dinheiro. E esse é... Aí tem que ser inscrito no canal. Eu vi, Jeff. Eu vi sim e vi lá o chão lá de 20k, né? A previsão de chão é de 20k. Porque assim, ou ele toma rumo agora, ou se ele quebrar esse suporte, o próximo é 20k. Fiz a leitura correta? Ou ele toma atento agora, ou se passar pra baixo, meio que lascou assim, vai pra 20k. Né? O Petri mandou, tem um documentário francês sobre Bitcoin que o Dove recomendou recentemente. Vou pegar o link pra ficar de sugestão. Manda sim, Petri. Manda sim que queremos... sugestões, manda lá no Discord, queremos sugestões, né? Isso aí podia até o pessoal comentar lá, ter sugestões de Watch Party. Ah, 20k eu vendo até os gatos pra comprar. Pois é. Vai ser uma baita de uma oportunidade aí de farmar mais Bitcoin, né?
Pois é. Tenta convidar o brother da Paradigma? Qual? Quem, Alan? Essas sugestões aí, é legal até colocar lá no Discord, o pessoal discutir e abrir até voto, se quer ele mesmo ou quer outra pessoa. Porque aí eu faço o convite, eu acho que podia abrir voto. Isso é coisa pra ir pra DAO. Eu acho que é coisa pra ir pra DAO. Porque aí a comunidade vota, discute no Discord, a comunidade vota, e aí a comunidade, né, o bloco definindo... Felipe Santana. Eu conheço o Felipe. Oi, Padovan, bom dia. O Felipe é massa, cara. Então, o quando vai... Quem vai é mais fácil. Quando vai depende da disponibilidade do convidado, né, Fábio? Que assim, eu faço o convite... Aí os caras falam, mas minha agenda aí já viu, né? Ah, a ordem, sim. Legal. Não, teremos pra 2022 aí, teremos uma frequência maior aí. Ó, a galera votando. Faltam alguns instantes aí, hein, pra fechar. Não, já decidiram. Já decidiu, guia pra lavagem de dinheiro. Já foi, já, ó. O que vamos assistir? Tá decidido. Ó, a resposta tá aí no chat já, ó. Né? Então, se galera. Eu vou fazer aqui pela primeira vez. Eu nunca fiz, tá? Eu nunca fiz. Eu não tenho ideia de como que isso vai funcionar. Mas... teremos um anúncio bacana logo depois da Watch Party. E o que eu tô fazendo agora, eu tô com um negócio na tela, tô clicando aqui, ó, guia pra lavagem de dinheiro. Selecionar título. Vou dar um selecionar título neste momento. Não sei se vai aparecer na minha tela, não sei se ele vai pegar a minha tela e vai substituir a tela de vocês. Não sei se vai aparecer o gemidão do WhatsApp. Não tenho ideia, tá? O que eu sei é que quem tá vendo minha tela neste momento... Tá vendo aí que tem 20 participantes no sorteio dos 2.142 sats de hoje. Com 95 tickets comprados. E quem não pegar os tickets é um baita de um vacilão. Falseteiro vacilão. Tá? É isso aí. Falei. Fábio, já ganhei mesmo. Cara, tem 24 e vai ter 100 tickets. Olha o estrago. Fábio Oliva fazendo estrago de novo pra azaralhar o negócio. Bane o Fábio. Tá banido. Galera, 3, 2, 1. Deixa eu pausar o áudio. 3, 2, 1. Seja o que Odin quiser. Vamos pro guia de lavagem de dinheiro do monstro gigante que é a economia global. Temporada 1, episódio 1. Sinopse. Como você transforma uma mala cheia de dinheiro sujo em dinheiro que você pode realmente gastar? Para descobrir, Cao Pen viaja pelo mundo com US$1 milhão. Neste guia passo a passo, Cao aprende com ex-policiais e ex-criminosos sobre como obter acesso a um sistema mundial de lavagem de dinheiro. Será transmitido agora. Aí ele fala, contagem regressiva. 11. A contagem é regressiva, mas vai estar indo para cima? Ah, abre uma nova aba. Ele falou para abrir uma nova aba aqui, ó. O que está acontecendo? Começar a assistir. Abrir uma nova aba. E como que funciona? Meu, deu um erro de reprodução.
O que está acontecendo aí? Tá carregando? Tá parado? Começou? Tem um botão de watch. Eu cliquei no botão de watch. Ele tá... Tá de sacanagem pra cima de mim aqui? É isso? Fui banido da minha live? Começaram a assistir de novo. Cara, no meu... Tá dando erro de reprodução. Tá dando erro de reprodução. Qual é que é o negócio aqui? Vocês estão me escutando? Tá rolando meu áudio? Ah, tem que ter Amazon Prime. Não é sub do canal? Ah, pô, mas aí... Deixa eu ver, eu não tô nem conseguindo. Pera aí. Não, eu tô F aqui. Eu tô F. Clica aí você. Ah, não tentei que logar. É. Galera, deu ruim, hein? Não deu bom, não. Funfou no Brave pra vocês? Eu uso o Brave aqui. Pra mim deu muito ruim. Eu vou tentar abrir. Vou tentar abrir no Firefox. Vamos lá. Olha lá, login ou sign up. Puta, tem que logar de novo na parada. Cara. Ó, falei, mano. Tô descobrindo a parada. Eu nunca tinha feito, né? Nossa, que zaralho. Tô tentando ainda, tá? Tô travado pra fora aqui. Tô logando na Twitch aqui, no bagulho. Tá pedindo pra eu logar na Twitch. Vamos ver se vai aqui. Nossa, eu loguei e o troço fica pedindo login ou sign up. F total pra mim aqui. Ó, é a última tentativa. Se eu não conseguir, a gente vai lá pro Satoshi Nakamoto. Tô tomando mó surra. No Brave, pra mim, aparentemente morreu. There are hundreds of people that are probably sitting at home and a bit scared right now, I guess. The Panama Papers revealed rampant money laundering all over the planet. Eita, cadê o áudio do bagulho? Tá saindo direto na minha live aqui. So far, prosecutors and journalists have only processed the tip of... Deu ruim. O áudio tá saindo direto na live, né? Pausei aqui. Deu ruim, galera. Eu vou ter que fazer outra parada aqui. É, tá vazando o áudio. O áudio não tá vindo só pro retorno. Deu bem ruim, viu? Eu apertei um botão aqui. O áudio parou. É, o áudio parou porque eu pausei. Por causa disso. Pausou aqui. E cara, que deu muito ruim aqui. Tá zoado, tá tudo muito zoado. Tô com retorno de áudio direto do bagulho, eu vou ter que fazer uma...
F Watch Party com a Amazon Prime. Hip aqui, ó. Hip. Total. Hip total. Hip total. Né? Não deu nada certo, não. Esquece Watch Party hoje. Criptomoeda. Esquece Watch Party hoje desse programa. O que é isso? Criptomoeda. Já que eu não consigo nem ver. Deixa eu ver aqui qual que foi a segunda opção. Segunda opção foi Bitcoin Gospel. Segunda opção foi Bitcoin Gospel. Então vamos de Bitcoin Gospel. Run. Depois eu vou descobrir o que eu faço com esse negócio. Eu tenho que fazer uma gambiarra aqui para separar o áudio, colocar o áudio num dispositivo, para não misturar o áudio que tá vendo aqui com o áudio que tá saindo na live. Que deu F total. Deu muito ruim. Pago o Prime para todo mundo que resolve. Cara, eu tenho 200 subs por mês. Né? 200 subs por mês. Em média. Se você pegar que eu ganho 50 centavos de dólar por cada sub e eu ainda pago 10% para a Twitch na transferência do recurso e pago mais 6,4% pro PayPal para receber o recurso lá, é o quanto eu ganho como streamer aqui, cara. Né? Assim, a live eu já tô... Eu gostaria muito de fazer, mas a live tinha que se pagar primeiro. Eu já tô fazendo os sorteios aqui, subsidiando o hardware wallet, subsidiando Satoshi, um monte de coisa. Juro que eu gostaria de coração. Mas a live ainda não dá um retorno... Que, né, não dá aquele retorno bacana. É, vai dar, eu acredito que vai dar. Mas, assim, tô me esforçando. Por enquanto tem que ir nas lives gratuitas aqui, cara. Eu não vou conseguir fazer, infelizmente. Vou encerrar a sessão em grupo. Encerrei. Cliquei no encerrar aqui, não deu certo. Porra, F, cara. Foi mal aí, galera. Nossa, que horrível. Que horrível. Vamos de Satoshi Gospel. Tô abrindo aqui, ó. Vamos de Satoshi Gospel. Não sei nem se vai ser... Vou descobrir depois se eu vou ser taxado. Porque pode ser ainda que eu seja taxado. Mas vamos descobrir depois. Isso aqui eu tô a fim de encarar. Vamos ver se vou ser taxado ou não. Em português. Boa. Boa que funcionou aqui, ó. Vamos de Satoshi Gospel. Essa aqui tá pra todo mundo. Só tenho que acertar o vídeo aqui que deu... Deu ruim aqui no vídeo. Cadê? Vídeo full screen. Pega meu full screen aí, mano. Acerta meu full screen aí. Ah, beleza. Encaixou. Então vamos de Satoshi... Muito bacana. Para fechar nossa sexta-feira, então, com essa Watch Party bacanosa. Muito bom. A gente vai ter que descobrir aí o que a gente pode fazer agora, porque aquela série lá tava rolando. Agora a gente vai ter... O bicho vai pegar para as próximas, né? Vai ver que a gente pode assistir para não tomar strike ou não ter o canal banido. Porque numa dessa... Eu não sei, quando eu publicar no YouTube, eu vou descobrir o que vai acontecer no YouTube. O YouTube que taxa tudo lá direto pra gente, né? Putz. Aqui ainda... Aqui eles meio que dão uma relevada, saca? Mas... O YouTube taxa animal. Esse final foi forte, né? Mas é isso. Bitcoin aí é uma ferramenta aí de libertação. Acho que todos concordamos. Free Ross, é, Tuco. Free Ross. Tamo junto nessa. Vamos lá para o nosso sorteio de hoje? Vamos para o nosso sorteio. Ó, temos 32 participantes, 179 bilhetes comprados com os bloquitos. Vai ter alastro hoje de novo, né? Estou prevendo alastro no resultado desse sorteio. Estou prevendo. Tem muito mais bloquito do que participante. Eu estou prevendo alastro. Fortemente. Eu não sei por quê.
O que eu vou fazer já é abrir o contador. Ó. Já ganhei. Ah, tô vendo, ó. Ó lá, falei. Tô pressentindo o alastro. Estou pressentindo o alastro. Seu aniversário, Paulo. Parabéns, Paulo Varasquim. Parabéns, meu caro. Parabéns, obrigado por compartilhar a tua manhã aqui nesse, durante seu aniversário aqui com a gente, cara. Olá, olá, olá. Encerrado, acabou a música, acabou o relógio, encerrado. 33 participantes, 183 bloquitos comprados. Ai, meu Deus. Né? Vamos lá então pro que rufe os tambores. Vamos lá pro que rufe os tambores. Paulo Varasquim, hoje tô torcendo por ti, hein? Tô torcendo por ti. Que rufe os tambores. Quem será o feliz ganhador dos 2142 saques de hoje? Eu já vou sortear outro, ó. Jeff Fiscal de Inflação! Vocês viram que teve um momento de pausa aí pra tentar... Pra, mano... Não é possível! O cara tá zoando. Eu falei, mano, 183 bilhetes comprados. O cara manda um baita de um alastro, mas não vai levar, não. Não vai, alastro não passará. Alastro não passará, né? Jeff, parabéns, Jeff. Parabéns, cara. Ó, já tô passando pra ti. Deixa eu tirar aqui, ó. Ah, não apareceu. Cadê a contagem? Que a galera não mandou contagem lá, eu nem vi. Ó, contagem na... Contagem rolando. Contagem rolando. Olha o som. Olha o som. Cadê? Ô, Jeff. Ô, Jeff. Olha o som rolando, Jeff. A contagem passando aí, cara. Eu não posso fazer nada. Olha lá. Relógio tá indo sozinho, cara. Ih, fiscal. Ih, fiscal. Paulo Varasquim, é tu, mano. Cadê o bagulho do winner aqui, meu Deus? Nossa, desliguei minha câmera. O que, que eu fiz aqui? É incrível. Nem contagem precisa. Não precisa nem abrir a contagem. Parabéns, cara. Aí, ó. Teve alastro. Teve a, né, o sumiço. E aí, ó, Paulo, parabéns, cara, parabéns, parabéns. Já marquei como concluído aqui, ó. Já marquei como concluído. Apertei todos os botões aqui, tirei... Nossa, cara, que zona que eu fiz. Já foi, ó. Parabéns, cara, parabéns. Tá aqui, ó. Ó, já tô mandando pra ti. Tá, utiliza uma wallet Lightning aí. Ganhou pra... esse presente com a força do Galopira. Ganhou com a força do Galopira. Ganhou com a força do Galopira. Eu vou ser taxado. Mas é com a força do Galopira que a gente encerra esse Morning Crypto do episódio 142 de sexta-feira aí. Vai ter um anúncio, vai ter um anúncio, a galera vai gostar depois do Galopira. Então vamos de Galopira. E vai de Galopira com Bitcoin e tudo em cima. Aí já cestou de Galopira. Né? E eu vou ser taxado no YouTube, mas vai valer a pena. Vai valer a pena. Olha os remix. Olha os remix. Pois é. Né? Eu vou ser taxado no YouTube. Já tô vendo tudo. Vou ser taxado no YouTube de novo. Eu preciso resolver esse Galopira. Preciso fazer um mashup do Galopira aí pra não ser taxado. Bitcoin. O que é isso? Mas o que eu queria falar pra vocês antes da gente encerrar o programa aqui é diretamente pra galera do bloco que ficou até o final. Semana que vem, dia 23 de dezembro, pré-natal, presença de um convidado mais que especial aqui para um bate-papo no Morning Crypto, Fernando Urrich estará conosco.
teremos também sorteios, teremos aí, vamos ver se de repente a Convex, né, libera, já pensou a Convex liberar uma assinatura? Vou conversar com eles essa semana, de repente rola, né? Então teremos aí Fernando Urrich, próximo dia 23 de dezembro, presença mais que especial aqui, teremos sorteios especiais, teremos muita coisa bacana dia 23 para a comunidade do bloco, que está sempre com a gente aqui, né? Vamos fazer esse give back, vai ser bem legal, galera. Então é isso, agradeço aí as mensagens, agradeço os subs, agradeço os áudios, né? agradeço a presença de vocês aí, a sua audiência nessa sexta-feira pela manhã. Bom, ótimo final de semana para todos, se cuidem, galera, obrigado por tudo, lembre-se que estamos numa pandemia, juízo com seus investimentos, até a próxima segunda, amo vocês e tchau. Criptomoeda, Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda. Turn down for what? Turn down for what? Galo pera dedão para cima, mãos aplaudindo. Galo Pira.